O acordo de líderes previa votar no mesmo dia na Comissão de Finanças e Tributação e, em seguida, no Plenário, o projeto de lei que reduz a alíquota de ICMS cobrada sobre o leite, a farinha de trigo e os alimentos vendidos por bares e restaurantes, e que reconduz o leite longa-vida à cesta básica. Pelo acordo, os deputados aprovariam o texto original do projeto do Governo do Estado, rejeitando todas as oito emendas apresentadas por parlamentares, que tentavam incluir novos itens na cesta básica ou ampliar os benefícios fiscais concedidos aos setores favorecidos pelo projeto. Pela manhã, a Comissão de Finanças cumpriu o acordo e aprovou o projeto original, sem emendas. O deputado Bruno Souza protestou. Ele é autor de uma emenda que propõe reduzir de 25 para 3,2% o ICMS cobrado sobre as bebidas quentes vendidas em bares e restaurantes, como uísque e vodka, por exemplo. O parlamentar pediu vista em gabinete ao projeto, mas o presidente da comissão, deputado Marcos Vieira, não permitiu, alegando que o acordo de líderes se sobrepõe ao regimento interno e que o projeto seria votado à tarde em plenário. Houve discussão o senhor acha que é? Respeite o senhor. Está rejeitado o pedido do Não, não está. está o senhor rejeitado. pode ter certeza que não. Está rejeitado. Ou seja, de forma arbitrária, senhor deputado, sem, discussão, nenhum, sem ler artigo, voto, deputado artigo Silva, nenhum, artigo o senhor, lei, sem citar artigo nenhum, qual o artigo? Qual o artigo? O senhor deputado, o senhor não é um não mais quem queira discutir, o senhor não é um votação, o, o senhor relatório é um deputado o deputado o senhor não é um e é é, com o o senhor deputado com cópia do relator aprovado é um o projeto aqui. de lei. À tarde, durante a sessão, o deputado Bruno Souza comunicou que havia entrado com mandados de segurança na primeira e segunda instâncias da justiça, pedindo a suspensão da tramitação do projeto para garantir o direito de vista em gabinete. O parlamentar perdeu na primeira instância, mas obteve liminar favorável no Tribunal de Justiça. Justiça foi feito. Porque o regimento hoje de manhã ele foi ignorado, houve um golpe na comissão de hoje de manhã, na Comissão de Finanças e Tributação. O regimento ele é claro, ele diz que o deputado tem o direito de pedir vistas. Entretanto, o deputado presidente resolveu ignorar totalmente o regimento, que ele é explícito, ele é claro no que diz, assumir, ele pegou e usou o seu próprio regimento, a sua própria interpretação, e me cerceou como deputado de pedir vistas. Portanto, nós ganhamos agora sim um prazo. Para debater esse projeto de forma transparente com o setor que está sendo prejudicado. Nós temos tempo também para ouvir o setor, para que ele se mobilize, ele faça suas manifestações. E principalmente, nós vamos votar de acordo com o regimento. Essa era de que prevalece a força da maioria aqui dentro e que não importa o regimento tem que acabar. A Assembleia Legislativa entrou com recurso contra a decisão da justiça favorável ao deputado Bruno Souza. Por enquanto, a tramitação do projeto segue suspensa. A matéria prevê redução na alíquota de ICMS cobrado sobre o leite UHT de 17% para 7%. Já para a farinha de trigo, a matéria prevê concessão até o final do ano que vem de benefício fiscal na forma de crédito presumido para os estabelecimentos que fabricam o produto aqui no estado. No caso dos bares e restaurantes, a alíquota de ICMS para alimentos baixa de 7% para 3,2%, equiparando a cobrança feita pelo Paraná.